Você que tem como signo solar, ascendente lunar, alguma casa muito importante no teu mapa astral, na constelação de Gêmeos. Primeiro foi Capricórnio, segundo Gêmeos em número de visualizações. Então, quanto mais você visualiza, quanto mais você compartilha, primeiro seu signo chega aqui no canal. Eu agradeço a todas as orações, a todas as palavras de incentivo. Eu digo a vocês que eu estou cada dia melhor, aguardando somente a medicação chegar, mas assim, mais fortalecida, porque vocês mostraram quanto eu faço diferença na vida de vocês. Então, assim, tô aqui com muita alegria para trazer mensagens de paz, de amor, de luz, junto com a Cigana Isolda. E eu peço que vocês compartilhem, que vocês deixem um joinha, porque é assim que as nossas palavras chegarão a mais e mais pessoas por esse mundão de meu Deus, tá? Bom, eu sou capricorniana, como eu sempre falo, mas meu ascendente é em Gêmeos. Então, se você tem sol, lua em Gêmeos, mas você tem algum ascendente, você tem alguma casa importante em Capricórnio, corre lá e assiste Capricórnio, que tá mega poderoso. Vamos lá, Gêmeos, pedindo a intercessão da Cigana Isolde. Palavras, pense com a cabeça e sinta com o coração e não o contrário. Olha aí, ó, usar a razão e depois a emoção, não a emoção e depois a razão. Porque toda vez que a gente põe emoção na frente, a gente acaba fazendo coisas que não deveria, né? Batendo a testa na parede. Então, primeiro a razão. Aí, acertou? Vamos usar a emoção para ponderar, para dar aquela pitadinha de sal que tá faltando, tá bom? Então aqui já vem o oráculo da sabedoria falando isso pra você. Qual é a base energética desse jogo de Gêmeos para o mês de agosto de 2023? Qual é a base energética? Vou pedir pro baralho das da Cigana. Qual é a base energética desse jogo de agosto de 2023? Toda a egrégora de Gêmeos, quem nasceu sob essa egrégora, tem ascendente, lua, Vênus, Júpiter, alguma casa importante. Vamos lá? Qual é a base energética dessa leitura? O urso. Tomar cuidado com os excessos. Quando eu falo em excessos aqui, excesso de controle, excesso de trabalho, excesso de ciúme, excesso de posse, excesso de comida, excesso de dieta, tudo que for de extremos, devemos tomar cuidado. Mas também, o lado positivo dessa carta vem falando de uma energia de tipo assim, quem cuida, sabe? Quem protege, quem provê o lar, quem é chefe, quem é aquele funcionário leal. Porque o urso, ele é um bicho grande, mas ele é ágil, ele é rápido. Então, de coisas que acontecem de uma forma que você fala assim, ué, como que isso aconteceu? E já foi? É mais ou menos essa a base energética aqui do jogo de vocês, tá? Vou pedir ao baralho das bruxas, é um baralho novo que eu adquiri. Não decorei ainda todas as cartas, mas eu vou olhar no livrinho e vou ver o que a minha intuição fala. Também pedindo uma base energética aqui para complementar o urso. E
que é aqui, dona Isa? Veio o sino. Aí, ó. O sino, cheio de borboletas. Eu vou pedir licença a vocês. Vou olhar no livreto, porque eu tenho aqui uma intuição, tá? Porque eu ainda não decorei, tá? Então, é a hora de realizar mudanças. O sino tá batendo blim, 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 na sua porta. Gêmeos, vamos fazer aquela limpeza na casa, organizar as caixas. Vamos nos preparar. Pode ser uma mudança de emprego, uma mudança no seu negócio de trabalho, no seu relacionamento. Tá na hora de você fazer aquele pedido para os céus, para o universo, aquele pedido sincero, sabe? Acender aquela vela, untar ela com azeite de oliva, então com perfume que você goste, com óleo de prosperidade. Escrever seu nome, fazer aquele pedido para o universo, concentrado, porque ele vai ser atendido, sabe? Tá na hora de você acordar, de aprender, de ouvir a voz da intuição, sabe? De deixar o universo conversar com você, porque você vai ser atendido. É hora de você fazer um pedido, porque o universo vai te atender. Olha aí. Olha, eu tô gostando da energia desse jogo, da forma como ela está se encaminhando. Ai, ai. Qual será a sua personalidade, sua forma de se expressar nesse mês de agosto? O mago com o cavaleiro de espadas. Eita, Lelê! Adorei. O mago fala que você tá pronto, sabe, gêmeos, para começar qualquer coisa. Aqui tem os quatro elementos representados, os quatro ventos, norte, sul, leste, oeste, terra, água, ar, fogo e ar. Então, assim, sabe, tá na hora de você pegar e voar. De você pegar aquela ideia que já tá aí na tua cabeça há um tempo, investir nela. Fazer acontecer, fazer a tua magia. Colocar em prática o que tá aí nessa caixola inteligente que você tem, sabe? Parar de ficar só ali sonhando. Vamos realizar. Vamos levantar voo. Vamos fazer acontecer. Sinto também uma energia de mudança de casa, de cidade, de país. Tem gente aí querendo dar um, sabe, aquela repaginada geral. Tô. Algo aqui tá assim, pim, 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 pim. Qual o motivo dessa mudança, dessa repaginada, tarô? Manda uma carta pra nós. Qual o motivo dessa mudança, dessa repaginada? Olha, você vinha vivendo uma situação de conflito, inclusive um conflito dentro de casa, da família, que te subjugava, que te deixava para baixo, sabe? Uma pessoa que frequenta a sua casa, então que de alguma forma... Ela pode não fazer parte da sua família, mas é alguém que influencia pessoas da sua família. Isso gera muito conflito. E por trás desse conflito existe um fator obsessivo, espiritual, que precisa ser cuidado, emocional. Então, assim, eu vejo você fazendo essa mudança, tomando novos ares, até para se libertar dessa situação de opressão, de submissão. Tem gente aqui saindo de um relacionamento que chegou... A agressão física, gente, isso não deveria acontecer com ninguém. O que somos nós, né, para sermos agredidos ou agredir alguém? E eu não falo só fisicamente, verbalmente. A gente tem que viver num lar onde as palavras sejam de gentileza, porque a caridade começa dentro da nossa casa. Não é doando bens materiais, mas sendo gentil, dizendo por favor, obrigado, tendo educação dentro de casa. Então, o motivo aqui dessa grande mudança que Gêmeos está fazendo é para sair dessa situação aqui, sabe? Essa situação de conflito, de submissão, de subjugação.
Eu peço aqui. Caiu uma carta, gente. Dá licença. Aqui não tem edição. Aqui é assim. Eu tava pensando aqui, por que é que você... Qual a motivação que você quer ao aceitar, ao fazer essa grande mudança? Gêmeos, simplesmente você quer ser reconhecido. Você cansou de viver ali na sombra, ninguém te dá valor. Ainda falam mal do bem que você faz, nunca é o suficiente. Tem sempre gente esperando mais, mais e mais. Olha, gêmeos, você cansou disso. Você falou, não, agora pra mim chega. Ou eu sou reconhecido, ou eu não quero mais. Até mesmo o trabalho, muita exploração, sabe? Muita cobrança, muita gente na sua cola, esperando que se resolva o problema que nem é seu, às vezes. Na família, parece que você é o Cristo. Tudo é culpa sua, ninguém fez nada, todo mundo é santo, mas você é o culpado. Aí eu bebo por sua culpa. Ah, eu não estudei, é sua culpa. Ah, eu passo a cidade, é sua culpa. Pera lá. E você, as suas escolhas? Você bebe e pôs uma arma na sua cabeça pra você beber? Você tá passando dificuldade financeira porque você não trabalha, trabalha como eu. Então, assim, você tá em busca, sabe, gêmeos? De gratidão, de reconhecimento. Você tá cansado. Muito cansado. E eu vejo muitos de vocês agradecendo a Deus por essa mudança, por essa virada aí na tua vida. Muitos de vocês vão colocar o joelho no chão e falar, obrigado, Senhor, obrigado, porque eu me libertei disso, eu não aguentava mais. É aquele teu grito de liberdade, sabe? Uhul! Eu tô livre! Eu saí dessa situação horrorosa. Vamos perguntar ao tarô. Quais são os seus talentos que estão ocultos e que serão revelados nesse mês de agosto para você, geminiano? Ah, ah. Rapaz, menina, vocês foram tão feridos emocionalmente. Foram traídos, foram massacrados. Alguém pisou em vocês e fez assim, ó. Pode ser filho, marido, companheiro, amigo. Alguém pisou, mas pisou com botina daquelas de militar. Só que agora, em agosto, você, gêmeos, tem a oportunidade de arejar sua cabeça, de através da espiritualidade, escolher novas formas de se reinventar, de fazer teu próprio destino, de criar tua caminhada. Essa fumaça está queimando tudo aquilo que já não faz parte e não te agrega. Essa dor que você sentia, essa mágoa, essa tristeza, essa falta de comunicação, gente que te ignora, que te despreza, que não te dá valor, tá sendo queimado aqui, ó, na fogueira das paixões. E dessa fumaça, você está com os olhos muito abertos, vislumbrando oportunidades, talentos, talentos na música, talentos na escrita, na pintura, seja em qual área você atua. Você está vislumbrando uma nova forma, está vendo quem você é, o que você é capaz de fazer para ser feliz, o que você é capaz de criar, o quanto você é habilidoso, o quanto você é inteligente, o quanto você é comunicativo. Deixe esse povo aqui, essas almas cebosas, esse povo mal amado, mal resolvido para trás. Agora está na hora de você abrir os olhos para o futuro e crer. Você merece. Você está sendo convidado pelo universo a bater o sino da liberdade, a fazer um pedido para ser atendido.
Então, o que é que você está esperando? Chorando por quem nunca mereceu sua atenção, por quem nunca lhe deu valor? Acorda. Vida que segue. Vamos perguntar ao tarô cigano o que realmente vai ser revelado para você, Gêmeos, nesse mês de agosto. O que o universo vai te mostrar? Primeiro vem uma finalização, uma situação que vinha tirando teu sono, tua paz, vai acabar. E o que vai ser revelado é um buquê de flores, um presente maravilhoso. Você vai dizer, será que eu mereço? Me belisca, será que eu tô sonhando? Prepare-se, o que vem por aí é de fazer sorrir de orelha a orelha. É de comemorar, é de abrir champanhe, é de estourar rojão, é de falar assim, ó, eu botei todo esse povo ruim pra correr, botei esse povo aqui, ó, que me oprimia, e agora eu vou receber as flores do universo, simplesmente. Acabou. Eu vou finalizar essa situação ruim, vou acabar com esse povo que me atrasava, com esse povo que não me dava valor, e vou seguir meu caminho. Que eu tenho poder, porque eu posso, porque eu vou bater o sino, porque eu vou ser atendido, porque eu vou fazer um pedido. Uhul! Bye, bye, gente que atrapalha. Não quero mais saber disso, tá? Qual será a impressão que vocês estarão passando para as pessoas, Gêmeos, nesse mês de agosto? Como você está sendo visto na sociedade, pelo seu chefe, pelos colegas, pelos filhos, pela família? Como você está sendo visto? Vamos lá, Gêmeos. Está sendo visto como oito de ouros. A pessoa que deu certo. A pessoa que está ganhando o que merece. A pessoa que está fazendo diferente. A pessoa que está dando uma repaginada na vida. A pessoa que está mostrando quem ela é. Seu próprio brilho, a sua inteligência, a sua sagacidade, a sua generosidade, sabe? É como se tudo que você semeou de bom estivesse voltando para você, o universo, trazendo para você esse presente, essa oportunidade. E as pessoas estão vendo isso. Poxa, deu a volta por cima. Nossa, como o Gêmeo está diferente. O Gêmeo está mais assim, empoderado, deixou de ser aquele cordeirinho, deixou de correr atrás de fulano, deixou de ser pisado, né, por aquele chefe pavoroso. Então, assim, ó, Gêmeos, você está sendo visto como uma pessoa que, através da sua criatividade, do seu poder, da sua inteligência, está tendo luz própria. E tem coisa melhor que isso? Que ser valorizado, que ser reconhecido? Não tem. Espiritualmente, como é que Gêmeos está espiritualmente? Pergunto ao tarô das bruxas. Como Gêmeos está espiritualmente? Carta da Lua. Vou olhar de novo no manual, porque como eu disse, eu não decorei, peço desculpas, mas que vem a intuição. Bom, Gêmeos, a Lua reflete a luz na escuridão, tá? Vocês veem aqui que o caminho está iluminado pela luz da lua. E ela traz situações que estavam escondidas, vindo à tona, principalmente processos obsessivos, processos de magia. Então esteja atento, ouça a voz da sua intuição, porque algumas coisas serão reveladas. Tem um outro alerta que essa carta traz, de alguns geminianos sendo enrolados por pessoas que se dizem espiritualizadas e fazendo magia negra. Olha, eu sempre falo, ser de luz já é difícil, imagine ser da treva. Então, assim, se você tá pagando para fazer magia negra, vá fazer uma purificação, porque volta. Tudo que vai, vem. Então, aqui tem um alerta. Mas eu prefiro ficar com a primeira intuição que eu tive,
que algo será revelado, que você vai ter os seus caminhos iluminados e merecimento. Porque espiritualmente, eu vejo muitos geminianos aqui, ó, que procuraram se espiritualizar, desapegaram de vícios e que agora estão sendo abençoados pela espiritualidade. Preste atenção nos seus sonhos. Os sonhos trazem muitos insights do que nós precisamos saber, do que está oculto, do que não está explícito, tá? Então, sua espiritualidade precisa estar do lado da luz e não do lado da sombra. Profissionalmente, como é que está, Gêmeos? Profissionalmente, como Gêmeos está? Está celebrando aqui, gente. Como tem cartas aqui de falando para você de criatividade, talvez até quem prestou um concurso, né, assumindo a sua vaga. Pode ser também alguém que vai receber uma promoção, né, tá pedindo muito pro universo, vem a promoção. Pode ser alguém que tá planejando uma vaga de emprego. Aí, ó, o presente do universo para você, aquela vaga tão esperada. O fim de um ciclo de pobreza, de tristeza, de um trabalho que não te fazia feliz. Então, de toda forma, aqui, ó, a lua traz o merecimento. Então, assim, na parte profissional, só comemoração. Só alegria. Não tem outra versão dessa carta, tá? Comemoração. Vamos ver como está a sua sobrevivência, o seu dia a dia, a sua rotina, como é que está a sua sobrevivência? Setor de sobrevivência, como é que está as finanças, né? O fluxo de caixa e o fluxo de dinheiro aí na sua vida. Carta da Estrela. Aí a carta da Estrela, ela é uma das melhores cartas no sentido, o número 7 é um número muito mágico, né? Um número místico. Então aqui, Gêmeos, todo o seu empenho dando fruto. Quem fez o dever de casa vai estar com uma sobrevivência garantida, tá? É uma carta kármica dizendo assim, você semeou coisas boas, tá colhendo. Você estudou para um concurso, vai passar. Você se empenhou no teu trabalho, vai ser promovido, vem aumento. Você se empenhou no seu negócio, ele vai crescer, vai prosperar. Porque você vai estar com esse brilho próprio, com essa disposição, com essa criatividade de fazer acontecer. Então não tenha medo, nada vai te faltar nesse mês de agosto, tá? Vamos ver como está o setor pessoal. Aqui me dá medo. Vamos pedir aqui ao tarô das bruxas. Relacionamentos, setor pessoal, relacionamentos de amigos, amores, família. Aí faz medo, aí dói. Vamos lá, o que que vem aqui? Página de outros. Existem algumas escolhas que devem ser feitas o mais rápido possível. Seja qual for o que está te atormentando aí, essa decisão tem que ser tomada. Você está numa encruzilhada, não tem mais como sair. Tem que dar o primeiro passo. Seja nas amizades, seja no amor, seja na família, tem alguma coisa que esclarece para mim, tarô. O que que ele tem que decidir? O que Gêmeos tem para decidir? Olha, tá nas tuas mãos ser feliz. A carta do mundo fala de uma grande viagem, de uma grande mudança na tua vida, da aquisição de um patrimônio, de uma casa, de uma chácara, de um lugar para chamar de seu.
É como se você tivesse pedido, o universo estivesse te dando, tá? Essa oportunidade de ser livre, de ter um cantinho para chamar de seu, as férias tão desejadas, essa mudança que você precisa fazer de caminho, sabe? Agora eu entendi aqui, ó, essa encruzilhada é deixar para trás o caminho que te fez sofrer e simplesmente agora seguir uma nova rota. A rota que o universo, que a espiritualidade vem trazendo para você, para que você seja feliz, para que você se liberte das amarras que te prendiam, para que você receba essa bênção especial que o universo vem trazendo para você, sabe? Gêmeos, é como se você tivesse assim: será que eu vou com aquele pé no freio? Deve ir. É como se fosse, sabe, tivesse escrito aí no teu destino. Não dá para ignorar. Você não pode mais ficar preso a coisas que te atrasavam. Seja uma pessoa, uma situação, não dá mais. Chuta o balde e se liberta, tá? Eu peço aqui uma carta para mostrar qual é a missão de Gêmeos, o destino nesse mês de agosto. O que que está acontecendo aqui? Seu destino é ser a rainha de paus. É sentir as coisas com a razão depois da emoção. Por isso que veio aquela primeira lâmina, né, da sabedoria. Você, ó, o seu destino é dominar as dificuldades da sua vida. O dragão nada mais é do que aqueles que te atrasam, de situações que não te fazem feliz. E a tua missão nesse mês de agosto é ser pleno, ó, receber as flores do universo, receber a bênção da espiritualidade e domar o dragão. Quem é o dragão da sua vida? São as emoções que te deixam triste, é aquele emprego que não te faz feliz, é aquele lugar que não te deixa ganhar dinheiro, é aquela pessoa que não te valoriza, é aquele familiar negativo que só vive reclamando. Então, aqui essa é a tua missão: se tornar a rainha de paus, aquela que domina a vida, aquela que tem poder sobre o dragão. Essa é a tua missão no mês de agosto. Peço nesse momento duas lâminas para a gente compreender, sintetizar essa leitura. Duas lâminas tarô para Gêmeos. Para a gente sintetizar, reforçar o poder de influência de Gêmeos. Mandou três e a gente vai aceitar. Olha aí. Uma grande transformação, um renascimento, uma descoberta. Que vai trazer na tua vida muita alegria, muita prosperidade, muita iluminação. Aqui fala, ó, da casa, da família, uma transformação na família. Algo que estava aí atrapalhando os relacionamentos familiares, sabe? Uma pessoa talvez que vai sair do seu caminho. Uma pessoa nociva que botava um contra o outro, sabe? É algo assim, como eu vou falar? É uma pessoa tão densa que ela não precisa nem fazer magia, só o olhar dela já avacalhava tudo. Então ela tá saindo da tua vida e eu vejo uma conquista na área da casa, da compra do imóvel, sabe? Oxalá favorecendo isso, trazendo para você prosperidade, fartura nessa mudança, nessa tua nova jornada, Gêmeos. Esse caminho aqui, ó, que você vai aceitar, não é nem escolher. Você vai aceitar esse novo caminho aqui, ó. Porque a carta do mundo diz que é um ciclo novo. É um ciclo iluminado, é um ciclo de transformação, de renovação. É como se você estivesse tendo a chance, Gêmeos, de renascer. Vai ser uma nova vida, tudo vai ser diferente. Mas para isso, você precisa colocar para fora essa pessoa aqui, ó. Essa situação
que te atrapalha, que te abusa, que te domina, que te explora, sabe? Que te humilha. Pronto, tá na tua mão. Então, que seja um mês de luz, um mês de descobertas, de reinvenção de vida. Eu agradeço, peço joinha e te convido a abrir as portas da vida para que os anjos do Senhor venham. Tragam bênçãos de saúde, de paz, de amor, compreensão, compaixão e muita abundância. Gratidão, gratidão, gratidão.